grande desafio, uma grande oportunidade, mas um grande orgulho, né? Poder ter construído um ciclo profissional fora do estado do Rio Grande do Sul, na sua grande maioria, e ser tão bem recebido de volta, né? Uma das casas que ajudou na minha formação profissional, que me ensinou muito. Então hoje volto com um sentimento de alegria e também de desejo de retribuição. Tantas pessoas que me acolheram tão bem aqui, e principalmente o nosso torcedor, que não está presente hoje, né, pessoalmente na nossa casa, mas com o coração certamente vai nos ajudar muito. O que eu acredito em termos de condução profissional e pessoal se mantém. A retidão no trato com as pessoas e principalmente a verdade. Mas profissionalmente se tem mais bagagem, mais experiência, algumas derrotas, alguns títulos importantes nessa caminhada que vão nos dando, né, os sinais necessários para que a gente possa chegar mais maduro e mais preparado num momento tão importante como esse. A mescla importante de atletas experientes com a juventude, com a fome, com a vitalidade, né, e que representam tão bem a camisa de quem nasceu e foi criado aqui dentro. Isso é o DNA do clube, é o que dá longevidade a qualquer instituição e também é uma fórmula, né, maravilhosa que as grandes equipes vencedoras, elas conseguem ter no seu dia a dia. Essencialmente uma equipe muito competitiva, que faz parte do DNA tricolor, uma equipe que vai lutar por todo espaço, por cada milímetro de campo, e principalmente uma equipe que não desista, né? São os sentimentos que o torcedor cultiva desde sempre, que eu aprendi aqui dentro também quando estive, e que a gente vai tentar transferir para dentro do campo. Torcedor tricolor, contamos contigo, com teu apoio, principalmente nos momentos que vamos enfrentar daqui para frente, um ano de adversidades para todos nós fora do campo, mas que dentro do campo a gente possa junto ter grandes resultados e grande alegria.